take short, wait. Pushing short, fuck this. Ich darf sagen, da bist du auch mit. Lass B, aber. Foda-se, como é que não foi tiro? Sean Silva, saca aí um clipzão rapidinho, assim em slow motion. Deste tiro. Como é que não foi tiro? Ups, pushing. É, push steps. Filha da puta, tem boa bala. Filha da puta, tem boa bala. Cabrão, vou meter a tua mira, caralho. You can drop, please? Call yes, up. Of course, man. Serpent, serpent, give me op. No, no, please, op, please. No, op, no, op, no. Please, please, please. Thank you for Kalash. Thank you. Oh my god, princess. What the fuck? Nah, oh my god, princesa. Che, princesa. One more long. So, flash for me, coffin flash. Yeah, yeah. Throwing fire. After mole. Wir fallen nicht daran. Du mit. After mole. Ram. No fucking way. Going B. Oi, Yuri, assim não, mano. Foda-se. Ai, mas está carregadinha da skin. Fire in the hole. Two more, one more. O que é que eles estão a fazer, bro? What the fuck? Estavam a fazer uma dança, mano, à minha frente. O que é que foi isto? O Shiro estava incluído ou não? Acho que até o Shiro. Puta, short job. Nice. What? One door. Isso que é insane. Oh, yeah? I'm lying! He was always playing F, so. Help me! Can't look up. Brother, go A! Sorry! Man, este gajo mata. Eu já não posso reclamar este jogo. Estou com luz agora. Cifra. Bomb. Ok. It's your ace, bro. It's my ace, brother. Era um maniac, mano. O que é que o maniac estava a fazer? Mas... Um drop? Não. E mid, we should go mid, maybe. He's open mid. Probably. Mid. Left side. Goes B. One CT. Nice. One B now. Let's split him first. One more. He's out. HP. Out B. 10 HP, yeah. One flash on B. Why are you calling B? It's not B. What? Mid, I tell. Are you crazy or? Too short, B-bomb. What? Why you call B? You just bomb precisa na B, seu burro de peça. One short. Foda-se. Short pushing two. Esse gajo tá maluquinho. Precisa de ir para o manicômio. Have no nades. They're pushing. Yeah, can be close. Pushing short?
Can that be fake? And...